com as eleições no Brasil. Será que o voto no Brasil, ele é livre? O Brasil é um país democrático, mas será que o voto, você ir votar, é algo que você é livre para fazer? Ou você é obrigado a fazer? Vem pro vídeo. No Brasil, é engraçado quando se fala em voto, eleições, é falado em campanha política, ou seja, quando chega o momento de votar, o voto no Brasil não é livre. Porque se o voto fosse livre, eu não sairia de casa. Eu não arredaria o pé do sofá, deixaria de estar assistindo meu Netflix, jogando meu PlayStation 4, meu Mobile Legend, para sair para votar. Então o voto no Brasil não é nada de voto livre. Recadastramento biométrico, enfrentar filas quilométricas para recadastrar um título, que se o mesmo não tiver recadastramento, o mesmo é cancelado. Você fica impedido de exercer até mesmo um concurso público, se você tiver passado em um concurso público. Então que país é esse que diz que o voto é livre, que o brasileiro é obrigado a ir votar nessa nata corrupta, né? Corrupta, votos que muitas vezes são comprados, que a realidade do Brasil é essa. Que país é esse? Você é obrigado a votar, porque desde que o voto fosse livre no Brasil, eu não arredaria meu pé para ir votar em político nenhum. Nenhum. O voto não é livre no Brasil, o voto ele é obrigatório. É um país corrupto, é um país que manipula o cidadão brasileiro, faz do cidadão como marionete. Nós somos marionetes, porque quando se fala em reforma trabalhista, se fala em qualquer outra situação, é só para enxugar e com que eles façam que eles possam vir a lucrar mais. Nunca revisando no cidadão brasileiro, não. Quando fala recadastramento biométrico, é para que a gente possa estar elegendo essa nata de corrupto, pilantra, certo? Que vai estar aí governando esse país, nessa máfia miserável que é. O Brasil é um país que aonde diz que o voto é livre, certo? Qualquer outro país pode ter um voto livre, mas no Brasil não tem voto livre nenhum, não. Você é obrigado a votar, você é obrigado a acordar cedo, tá numa fila miserável dessa, recadastrando seu título, né? Então fica essa dica aí pra vocês. Então, um vídeo aqui pra mostrar, certo? A indignação que voto não tem nada de voto livre. Que eu prefiro estar aí, eu vou soltar o logo aqui da Netflix na tela, vendo meu Netflix, do que ainda recadastrando o título. Eu ia recadastrar, já tô lá recadastrando o título. Aguarda sonhando aí, que eu vou recadastrar título nenhum.